Cá estamos na cabine do nosso maravilhoso A4. Se você pegou esse módulo recentemente e foi iniciar uma missão com ele desligado e tentou fazer o auto-start, ou seja, dar o comando para o computador ligar o avião para você, você logo deve ter percebido de surpresa que não ligou. É que neste módulo não existe o auto-start, você vai ter que ligar o avião do zero na marra. Mas eu tô aqui para ensinar vocês, então não vai ser muito difícil. Então vamos lá? Bem, antes de ligar o avião, esse é o melhor momento para você fazer o reabastecimento e armar ele conforme a missão você vai executar. Então, com a cabine aberta, porque se ela estiver fechada você não consegue conversar com essa galera aí do lado de fora do avião, você pressiona colchetes, seleciona a opção Ground Crew, seleciona a opção Rearm Refuel. E daí você reabastece, escolhe os armamentos que você vai usar, bombas, etc. tal, conforme a missão que você tem que executar. Eu tô colocando aqui dois mísseis anti-radiação e duas bombas burras debaixo de cada asa. Request rearming. Rearming complete. Rearmado e reabastecido, a gente pode começar a ligar o A4. Bem, mais um ponto aí. O A4 precisa que tenha energia ligada direto no avião do pessoal de solo, para a gente poder dar início na turbina. Ele não tem como fazer isso por conta própria, ele não tem APU como aviões modernos. Então a gente vai ter que falar com essa galera de chão aí do lado de fora de novo e pedir para desligarem uma máquina que vai dar aquele chute inicial para ligar o motor. Então vamos lá. Colchetes, ground crew, ground electric power e on. Chief, turn on the ground power. Copy. Vocês vão ver, eles vão trazer uma unidade de energia aqui próximo do avião. Ground power is Tá now ligado on. o avião, vai começar a fluir energia para o avião. Vocês vão ver luzes a se acendendo. E vocês devem ter visto que acendeu essa luzinha, quer dizer que a gente pode dar start no motor. Então, botão esquerdo do mouse, neste botão prateado do lado esquerdo, para começar a transmitir essa energia dessa máquina para o motor. E a gente vai ver que em contagem de RPM, começa a subir e estabiliza por volta de 10%. Nesse momento que o RPM estiver em 10% estabilizado, podemos dar ignição no motor, clicando com o botão direito em cima da manete de potência. Agora o RPM vai subir até 20%. Quando estabilizar em 20%, a ignição deu certo e a gente pode começar a transferir combustível para o motor. 20%. Vamos colocar a manete em idle, clica com o botão direito mais uma vez. E a gente vai ver novamente o relógio de RPM começar a subir. Ele vai estabilizar aqui por volta de 56%. A gente também vai ver que vários outros relógios aqui vão começar a se movimentar. A fluidez de. O consumo de combustível também começa a aumentar, porque agora está indo combustível para o motor. E é nesse momento, já que demora um pouquinho, a gente já pode ir ligando alguns sistemas do avião. Mas não hoje. Estou aqui só para ensinar. Quando você ganhar experiência e já tiver sabendo como ligar, você faz isso para economizar tempo. Beleza, estabilizou. Podemos pedir para o pessoal tirar esse maquinário ali desligado do avião, porque agora a própria turbina está gerando energia para o avião. Então, novamente, colchetes. Escolhe a opção Ground Crew, escolhe a opção Ground Electric Power, escolhe a opção Off. Chief, turn off the ground Você power. não pode esquecer de fazer isso, porque senão você vai começar a Copy. taxiar e decolar até com esse negócio ligado no avião e não vai dar bom. Ground power is now off. Vamos lá, galera, leva isso embora, pode guardar. Valeu. Bem, agora que a gente rearmou, reabasteceu e ligou o avião, a gente não precisa mais se comunicar com o pessoal de solo, então podemos fechar a cabine. Aqui do lado esquerdo atrás, clica com o botão direito em cima dessa manete laranja, Canopy, que ele vai fechar a nossa cabine. Beleza, fechou. Vamos começar ligando daqui da esquerda para frente, para direita. Então, esquerda atrás, clica com o botão direito neste pininho para ligar o oxigênio. Em AFCS, vamos colocar em standby, clica com o botão direito no mouse. Vamos colocar o estabilizador de movimentos do manche. Então, clica com o botão direito em cima desse pininho. Vamos colocar o radar em standby. Clica com o botão direito em cima dessa chave. Vamos ligar o compensador de ângulo de ataque do radar, clicando com o botão direito nesse pininho. Ligou.
E aqui do lado esquerdo, tudo certo, tudo certo, tudo certo, tudo certo. Beleza. Altitude. A gente está a 66 pés. Pode ver que nessa faixa branca é 100 pés. Então, entre 0 e 1, estamos aqui por volta de 66 pés. Em algumas missões você vai ter que ajustar isso. Clica com o botão esquerdo em cima desse pininho e arrasta para cima e para baixo e ajusta conforme. Mas a gente já está certo aqui. Vamos aqui na frente, radar altímetro. Clica com o botão esquerdo do mouse, empurra esse pininho e ligou. Aqui do lado direito é radar de navegação. Clica com o botão direito nessa chave para colocar em standby. Navegação, clica com o botão direito para colocar em standby. Rádio UHF, vamos ligar ele, clicando com o botão direito nessa chave até colocar em TRG. TACAM, vamos ligar ele e colocar em receive, receber informação de TACAM. Clica com o botão direito nessa chave. IFF, tudo certo. Aqui atrás, luzes. Vamos colocar em médio, botão esquerdo do mouse. E clica com o botão esquerdo do mouse e segura e arrasta para cima essa chave. Beleza, ligou. Agora, falando em luzes, vamos ligar as luzes externas da asa, cauda, flash, fuselagem e taxiamento. Clicando com o botão esquerdo do mouse nesses pininhos. Anticoo, pula, táxi. Pula. E é isso. Estamos com o avião pronto para taxiar e depois decolar. Para taxiar é basicamente como se você estiver empurrando um carrinho de supermercado e você fazer uma curva, você pressiona, coloca o pé e freia uma das rodinhas, ele vai fazer a curva para esse lado. Então, vocês estão vendo os pedais do A4 aqui? Se eu freio a roda esquerda, eu faço uma curva para a esquerda. Se eu freio a roda da direita, eu faço uma curva para a roda da direita. Para frear a roda da esquerda é Ctrl W. Para frear a roda da direita é Alt W. Então eu vou dar potência no motor e freando para o lado que eu quero fazer a curva. Então um pouco de potência. Começou a andar, tiro um pouco a potência e vou freando para o lado que eu quero fazer a curva. Você tem que fazer aqui um equilíbrio de potência e frenagem para também não ficar totalmente parado. Nossa pista está aqui. Eu sei que não tem ninguém aproximando para pousar. Também não tem ninguém para decolar. A gente é o próximo. E assim a gente vai taxiando até a pista. Para conseguir se alinhar com a pista. Oh, meu Deus! Meu teclado caiu. Desculpe, inconveniente. Colocando o avião de volta na pista. Meu teclado fica na posição vertical aqui enquanto eu estou usando os manches em cima da mesa, eu fui pressionar aqui com muita força e empurrei ele caiu. Daí beleza, você volta, coloca o avião alinhado na pista o máximo que você conseguir, é um pouco difícil. Daí quando você precisar frear, pressiona W. Ele fica meio fora, é normal. Agora para decolagem, vamos colocar o flaps em metade, half. O flaps é nessa manete aqui na frente da manete de potência. Para colocar o flaps em meio, você pressiona o botão esquerdo do mouse. Na hora que ele chegar na metade, você pressiona o botão direito para colocar ele em neutro. Se, vamos dizer, você passou na metade, quer que ele suba, clica com o botão direito para subir. Chegou na metade, clica com o botão esquerdo para colocar ele na posição neutra. Trim nose. Dá o comando de trim up e você vai colocar esse relógio até 4 graus, trim up. Estamos prontos para decolar. Então, freio, potência. Potência no máximo, solto o freio. Vai corrigindo para manter o nariz alinhado no centro da pista. Depois de uma certa velocidade, você só faz isso com o rudder. Quando o avião passar dos 130, 140 nós, você puxa o manche para trás, levemente, o avião começa a decolar. Vamos levantar o trem de pouso pressionando o G. E também podemos, agora que temos mais velocidade, levantar o flaps segurando a chave para cima. Flaps up, pode soltar. E decolamos o nosso maravilhoso A4. Não é difícil, é só uma questão de praticar um pouquinho. Vocês vão ver que é bem rápido de ligar, taxiar e decolar o A4.
Esse vídeo acaba ficando um pouquinho mais comprido, porque eu preciso explicar melhor cada passo a passo para não ter dúvida depois. Então é isso, galera. Espero que tenham gostado. E vamos voar.